do mesmo jeito. Você consegue ver a agulha lá dentro. Certo. Uma para fora, outra para dentro. Você vai puxar por aqui, porque sua mão só vai até aqui. Outro furo. Você tá com a mão aqui, você vai empurrar a sovela. É assim que sua mão vai estar dentro do sapato. Vamos ver aqui. Você vai furar perpendicular. Você vai enviesar. Assim. Com a mão dentro do sapato, esse ajudaria bastante porque ele tem uma língua enorme, mas você dentro do sapato vai enganchar sem poder olhar. Seus olhos não alcançam lá, mas suas mãos, seu tato. Então você vai puxando a sovela. Não é tão difícil quanto parece. A questão é que com esse sapato cortado, sem poder apoiar, querendo mostrar para você aqui na câmera, eu acho que mostrei. Então eu acho que por enquanto é só. Tá, qualquer dúvida, faça igual nosso amigo José. Escreve pra gente. A gente vai tentar resolver a sua dúvida.